E aí, galerinha que acompanha o Arena 4G, tudo bem com vocês? Aqui é o Luiz Iago e hoje eu tô aqui para mostrar um aplicativo sensacional. Você tá cansado de ter sua rede Wi-Fi lenta por ter muitas pessoas conectadas? Aquele irmão chato seu que não para de ver YouTube e filmes pesados e você quer dar um fim nisso? Então eu tenho a solução perfeita para vocês. O que é? É o Wi-Fi Kill. Certo, o que é esse aplicativo? Wi-Fi Kill, ele bloqueia as pessoas, não deixa ela usar os dados da sua rede wireless. Então vou demonstrar aqui como funciona para vocês. Vocês vão baixar e instalar o APK, certo? Não esqueçam de aceitar as fontes desconhecidas lá na segurança do seu dispositivo. E basta você instalar e abrir ele e clicar aqui, ó, em Start. Certo, você clicou em Start, ele vai carregar e vai procurar todos os IPs que estão conectados na rede Wi-Fi, certo? Aqui já apareceu 3, como vocês podem ver, tem 4 dispositivos, 4 celulares, eu creio. O que você pode fazer? Você pode entrar, você pode alterar o nome desse dispositivo, certo? Você pode bloquear IP por IP, como vocês podem ver aqui, ó. Eu entrei no IP, lá embaixo tem grep e kill. Basta vocês clicarem em grep e depois em kill. Ali no cantinho ele ficou vermelho. Então assim já vai estar bloqueando, ele não vai estar podendo usar a rede. Ele vai estar bloqueado. Vai continuar conectado, mas não vai estar funcionando. E se vocês quiserem bloquear todos de uma vez, basta você vir aqui embaixo em Grep All e depois Kill All, que vai estar bloqueando todos os IPs. Ah, mas vai ficar bloqueado para sempre? Não, galera, não vai. Após isso, basta você dar um stop no serviço que vai voltar tudo ao normal. É um aplicativo bem bacana se você tá com aquela rede bem pesada por ter muitas pessoas conectadas. Se você tá naquela rede do colégio ou de um shopping, de uma praça pública, e tem muita gente conectada e não tá dando pra usar, é bem legal mesmo, vai facilitar a sua vida. Então, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like e compartilhar com todos os seus amigos. Valeu, fui!